porque todo aniversário da minha mãe, o meu irmão, o presente que dava pra minha mãe era flor. Porque ele falava assim, eu vou dar o quê pra ela? Trazer coisa de dar dinheiro pra ela? Dar comida? Já tem tudo, graças a Deus. Então é flor. E ela adorava flor. Eu acho que flor é um bom presente também. A pessoa pensa assim que dá presente por causa de dinheiro. Olha, o presente é aquele que vem do coração. Né? Se a gente, graças a Deus, tem, né? Você tem, na minha mãe adorava flor. Seu João, por acaso você não tá com o celular no bolso? Eu não tenho celular, meu é tablet. Ah, você não usa celular? Não uso celular. Mas por que você não gosta de celular? Eu nunca acostumei a carregar celular. Eu fui a vida comum mesmo, boca a boca mesmo. Né? Até que eu saí pra trabalhar. E de lado até que eu trabalhava, eu comunicava em casa, mas sem celular. Sem celular? Nunca tive. Ô, seu João, então nós estamos aqui no bairro do Bom Sucesso, em Brasópolis, que é o lugar que o senhor nasceu aqui. Nasci. Há quantos anos o senhor nasceu 70 aqui? 70 anos. Há 70 anos. Eu nasci dia 6 de maio de 1950. 1950. 1950. O bairro aqui era diferente do que é hoje? Muito diferente. Bastante diferente. Tinha menos casa? Ah... 10% do que tem hoje. 10%? Não tinha mais. Então, mas o que, que o povo fazia quando o senhor era criança aqui? O senhor cresceu aqui? Qual que era a atividade do povo aqui? A atividade aqui era... A primeira atividade aqui era café. Não, que o senhor viu. Café, eu vi café. O senhor viu aqui. Cana e banana. Café, cana e banana. Essas três, a cadeia mais alta. Café, cana e banana. Café, cana... E banana. E banana. E banana. E o pai e a mãe trabalhavam com isso? Com algum deles, não? Meu pai, com a minha mãe banhava só na safra. Banhava café? Banhava café. Já tinha loja pequenininha. É, e o pai? Meu pai trabalhava de pedreiro, carpinteiro e roça também. E roça também. E era barbeiro também. Ah, era barbeiro? Meu pai era barbeiro. Mas o seu pai tinha um pedaço de terra dele, não? Não, mas era camarada. Era camarada. Nós nascemos lá no Arcídio, na casa da Maria. Sim. Lá, meu pai trabalhava, meu tio. Que é o pai do Miguel. Que tá. É tudo da família, mas é do meu tio. Mas então, mas o lugar da casa do seu pai e sua mãe era deles? Não, do tio, meu tio. Meu pai nunca teve terreno. Nunca teve? Nunca que eu lembro, não. Meu pai sempre foi camarada. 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 E trabalhava pedreiro, carpinteiro, barbeiro. E roça avulsa assim, também? A roça trabalhava, até na faz muito tempo. Na limpa do café, na limpa apanha do café. Panhar café, cortar cana. Meu pai cortava cana e eu puxava com os cargueiros, dá até dó. Meu pai é mais velho. Uhum. Eu pensava assim, mas meu pai que devia de puxar a cana, que é mais ligeiro. E ele não. Ele fala, não, eu não sirvo pra mexer com cargueiro. E eu era molecão, gostava de mexer com cargueiro. Então eu pegava tropa, 4 burros. E subia aqui buscar cana lá em cima. Meu pai cortando. Cortava 12 cargueiros de cana por dia. 12 cargueiros? 12 cargueiros. Pra trazer, pra fazer rapadura? Fazer rapadura, que ainda era casona, ainda que nós vamos depois. Uhum. Ali era o engenho. Ali tinha um engenho. Tinha, eu trabalhei ali. Um engenho com um cavalo que rodava, tudo um certinho. Cavalo. Trabalhei ali. E essa rapadura eles faziam pra vender lá? Pra vender. Ah. Levava pra Piranguinho fazer pé de moleque. Pra fazer pé de moleque. É. Ah. E tinha fábrica, como tem até hoje, né? Sim. Só que há 40 anos atrás, mas aí o meu patrão, Sodico, pegava na caminhonete e levava rapadura pra lá. Fazia rapadura 3 vezes por semana. Terça, quinta e sábado. Aham. Segunda cortava cana. Quarto cortava cana, sexto cortava cana. Então, o senhor falou que ajudava o pai. Que idade que o senhor tinha quando o senhor puxava a cana lá de cima do morro? Ah, aí pra puxar a cana eu tinha os seus 18 pra 20 ah, anos. Ah, já tava mais velho. Já. Quando eu era mais criança, eu só trabalhava no serviço junto com meu pai. E qual que era o serviço que seu pai fazia? Rural mesmo, puro rural. Puro tudo. Rural? Capinar café, capinar banana, cortar lenha. E cortar a lenha pra quem? Pra nós mesmo, pra queimar. Pra vocês mesmo? Cortar de mato. Uhum. Calipto não tinha, não. Aí tinha que comprar, né? Não tinha... existia eucalipto ainda? Existia um pouco. Pouco. Que tinha eucalipto, que era o Sr. Joaquim Braga, Dino Ambrósio. Uhum. E meu tio Antônio Luiz, que é ali que é aquele pão grosso aqui, da Vargem, da época dele, né? Uhum. Que um só que tem ali. Mas serviço também, todo tipo de serviço. Mas rural. Rural. Mas o pai não levava quando era serviço de pedreiro, carpintaria? Não, não, não. Mas porque pedreiro naquela época, eu não sei como que era que fazia. Devia ser meio diferente, né? Ah, bem diferente de hoje. Devia ser tijolão assentado tijolão. No barro. Massa de barro. Massa de barro, massa, né? De barro. É. Massa de barro. Fazia base de pedra. A casona minha lá, o tijolo lá, tudo massa de barro. Tudo massa de barro. Não tem cimento. A casa que tá a sua sogra. A casa que tá a minha sogra.
que tem mais de 100 anos, que eu falo que é minha. Nossa, hoje que Deus... O senhor conseguiu comprar, né? Deus a nós. Então, eu tropeirei com puxar cana, puxar café, puxar lenha. Tudo no cargueiro? Tudo no cargueiro. O senhor gostava de fazer isso? Eu gostava. Então, mas não ganhava nada. Não tinha salário. O pai não dava nada pro senhor também? Não, meu pai também não ganhava. Meu pai também era camarada. Mas então, peraí. Deve vir minguado. Minguadinho. Mas o seu pai era camarada, mas ele ganhava um dinheiro no fim do mês. Ganhava. Não era no fim do mês, era semanal. Semanal. É, o patrão pagava. Pagava nada. O patrão fazia compra. Nós mandava em compra. Mandava então, vocês compra. Não via a cor do dinheiro? Não. Quando moleque, não. Não via, não. Meu pai ganhava dinheiro. Quando ele cortava cabelo de um punhado de gente. Assim, aí ele ganhava. Baratinho. É. Ainda tinha uns que não podia pagar. Ficava na base da amizade. É. Como que o seu pai cortava? Ele tinha uma tesoura, e um pente? Tesoura, aquela... Ele tinha uma máquina? Tinha. Minha mãe tinha guardado. Não sei se ainda tem, não sei. Navalha. É uma máquina que fazia assim. Isso, beliscava o cabelo da gente. Beliscava o cabelo, é. É, beliscava. Aí rapava com a navalha. Uhum. E passava a navalha pra lá pra cá. Eu ficava olhando aí. Eu era moleque, né? E ele cortava o cabelo seus também, cortava, certo? Cortava. Tinha lua certa pra cortar cabelo, não? Aquela vez eu gostava de cortar na minguante. Na minguante? Meu pai gostava pra não crescer muito. Pra não crescer muito. Pra demorar pra cortar de pra novo. Pra demorar, é. O meu pai também cortava cabelo, ele tinha essa máquina aí. Então. Ele cortava na cheia, porque minha mãe queria que o nosso cabelo ficasse mais forte. Agora nós já cortar, pra não tinha que pagar mesmo. Pra não ter que gastar mais mês cortando, né? E foi assim a vida. Ah, mas meu pai eu falava pra você, Chico do céu, o homem bom. Francisco... É sempre assim, meu pai tá de Chico Barra, né? Uhum. Que meu pai veio lá do município de Branco Sul. É, eu não perguntei seu nome completo, né? João Pinto Damásio. João Pinto Damásio. Meu pai foi Damásio. E meu pai Francisco Pinto de Souza. Ué? Na hora de registrar, ele mandou pro Damásio. Ele que pediu? Pediu. Mas Damásio de onde que veio? Não, ele que arrumou. Ele arrumou na minha hora. Minha mãe nem sabia, porque a mãe... Né? Meu pai lá pra registrar, foi Damásio. Aí agora meu filho é Damásio. Ficou Damásio também. Agora ficou Damásio. Ô, seu João, quantos irmãos vocês são? Quatro, né? Dois irmãos e duas irmãs. São quatro só? Quatro. Da minha mãe. Porque meu pai é viúvo, né? Ah, seu pai já era viúvo e ele já tinha filho antes? Meu pai ficou viúvo, tinha três filhos. Um que morreu em Campo Jordão, que chamava José. A minha irmã, madrinha, foi pro Paraná, não conheci ela. Por infelizmente, ela faleceu há de pouco. Mas é minha irmã. Por pai de pai. Então, mas vocês conviveram com esse outro que sobrou, não? Só o Antônio. Esse vocês conviveram? Esse faleceu aqui dentro dessa casa aqui, ó. Uhum. Tomando café e fartou e morreu aqui, dentro dessa casa. É, mas ele era naturalmente mais velho que vocês, né? Ah, sim. Ele hoje tá com 80 e... Estaria, né? Hoje, né? Mas já tem 10 anos que faleceu. Uhum. Ô, seu João, a casa, então, que vocês moravam lá, que era do patrão... Do pai do Miguel. Do pai do Miguel, né? Pai do Miguel, o primeiro patrão nosso. Como que era essa casa? Pau a pique, bem simplesinha. Pau? Pau a pique, o tipo da casa do Miguel, coberto com teia canoa. Teia canoa. Antiga, né? Antigamente, teia canoa. Baixinha. Nossa, aquele tempo fazia casa baixinha, né? Fazia baixinho, é. Portal baixinho. Banheiro? Ah, não existia. Não existia. Não existia. Infelizmente. O chão era de? Tudo de terra. Tudo de terra. Minha mãe rebalcava tudo com terra de... Tabatinga? Tabatinga. Aham. Uhum. É. E de lá a gente mudou. Onde é que tá o compadre Osvaldo? É. Aí meu patrão de cá, que aí lá com o meu tio. Tadinho, meu tio era tio meu, tio da minha mãe. E meu pai, os dois eram compadre. Vou contar a história certinho, que esse eu acho que não deveria não. Mas os dois tiveram um probleminha lá, sem discutir. Meu pai queria comprar um porquinho do meu tio. Acho que isso nunca ouvi falar não. Não sei, eles já morreram? Ah, já. Então pode falar. Então um porquinho igual aquele carijola, pintadinho lá da dona... Alexandrinho, né? Sei, sei, sei. Daquele jeito lá. Aí, meu pai queria comprar dele pra guardar. Uhum. Mas o senhor era criança, né? Tinha 10 anos. O meu tio levou o porquinho pra casa. Sabe que meu pai cobriu o chiqueiro? Com pita. Com pita. Conhece pita, né? Sei, conheço. Não tinha dinheiro pra comprar as coisas pra cobrir. Mas com pita seca já? Pita verde. Feia aquelas bicas. Ela é uma bica, né? Ela é uma bica, meu pai cortou a pita e fez o chiqueiro com pico de pita. Uhum. Eu lembro. E pôs o porquinho. Daí 15 dias... Meu tio desceu na casa do meu pai, que é pertinho, né? Foi lá. Aí conversando lá, meu pai falou assim, o porquinho já tava, cresceu um pouquinho. E falou pro meu pai assim, esse porquinho que é de ameia, né, compadre? Depois da história. De 15 dias. 15 dias. Compadre, que era compadre, né? Tio e compadre. Mas ele não tinha vendido? Vendido. Por um quanto e 50 que é dinheiro. Ah. Era que é dinheiro, né? Há 60 anos atrás. Não sei que dinheiro que era. Me véi. Tostão não era, não. Tostão foi antes.
Eu não sei também não que vivi dinheiro tostão. Que era, não. O senhor era nascido? Tostão não vivi. Não, né? Eu vivi em réis. Na época do porco, o senhor era... Do porco eu tinha 10 anos. 10 anos? 10 anos. Eu acho que já era cruzeiro, então, né? Não. Não era cruzeiro? Não era cruzeiro, não. Conto de réis, então. É, pra esse lado aí. É. Você ia ficar 1,50. Que dinheiro eu sei. Aí, o meu tio falou pro meu pai assim, ah, compadre, esse porquinho aí, daqui tanto tempo, tá bom de matar, né? É, de ameia, né? Meu pai falou, de ameia? Assim, de boa. Não, porque eu comprei. Ele falou, não, camarada meu, tem que ser de ameia. Na boa, né? É. Meu pai falou, mas de ameia? Não, de ameia eu não quero, não. De ameia eu vou devolver. Vou devolver ele. Aí, no outro dia, e meu tio levou aqui, né? Meu tio também, ele era um homem sério. Meu pai levou outro dia, levou o porquinho de volta. Entregou pra ele. Falou, não, porquinho eu queria comprado. Porque eu podia matar o que eu queria. Lisava, ele matava. Aí ficou assim. E meu pai falou pra ele, a partir de hoje, do outro dia, a partir de hoje, compadre, eu não sou mais seu camarada. Na boa. Assim, a partir de hoje eu não sou mais seu camarada. Porque não sentiu firmeza na... É. Aí meu pai veio da casa do Sobrado de Santo, que é compadre do meu pai também. Olha lá, daquela casa ali, ó. Aquela casa ali, aquela mais velha de cá, ó. Sei. Tem duas casas, que é a primeira ali. E meu pai veio na casa do Sobrado de Santo, que não era compadre ainda não. Meu pai veio ali e falou assim, ô, Sobrado, tu é da mesma idade, né? Eu tô querendo mudar lá da casa do... Vou mudar. Meu pai é camarada, não tinha onde morar. Aquela casa que tá aqui, ó, aquela casa do Joquinuca, aqui, ó. Ali, ó, passando pra cá da estrada, tava vazia. O Sobrado de Santo falou que tem a chave. Vai mudar pra lá. Tinha chave nessa época? Tinha chave, chave daquela chavona grandona. Que é o coiarame torto, abria, abria. Aí deu para meu pai, aqui, pode levar a chave e mora lá. Aí você trabalha para quem? Vai trabalhar avulso. Meu pai trabalha avulso. Mas isso foi antes do porco? Depois do porco. Foi depois do porco? É, depois que pediu conta lá do homem. Ah. Que pediu conta, falou pro meu pai falou pro meu tio, não sou mais seu camarada. Aí vem morar ali, moramos uns meses. E trabalhando pro, não pro Sobrado de Santo, ele só deu a casa para nós. Ele falou assim, aí meu pai falou assim, mas eu não posso pagar um aluguel grande. Ele falou, não, não vou cobrar aluguel seu. A casa, vai morar lá. Para mim não tinha água, não tinha nada mesmo. Uhum. Tinha que pegar água lá no, na mina d'água, do outro lado. Bom, vamos morar ali, moramos 11 meses. Aí do 11 meses, aí sim o meu patrão, que hoje foi até o último da minha vida de rural, até os meus 29 anos, convidou meu pai para morar, para ser camarada dele. É? Aí meu pai aceitou, e tá morando lá, já trabalhando para ele. Aí foi construir a casa, para a pique. Ajudei a construir, com 10 anos. Com 10 anos de idade? Com 10 anos de idade. Eu quero que o senhor conte depois como é que foi isso aí. Barreamos a casa. Depois que o senhor terminar a história. Ah, tá. Barreamos a casa lá do meu pai e fomos morar lá. Aí lá, nós saímos para vir para cá. Para aí, sim. Onde o senhor está agora lá, hoje? Lá, é lá. Até que eu tava, meu pai faleceu. Meu pai faleceu em 77. Certo? Aí meu pai faleceu. Em 77 eu tinha 27 anos. Lógico, eu sou de 50. Aí eu e minha mãe e meu irmão. Meu irmão que hoje tá lá em São José, né? Aí meu pai, meu menino, meu irmão tinha 15 anos. Eu com 27. E a minha mãe. Aí minha mãe recebia meia pensão. Meio salário mínimo. Que é pensão, meio salário mínimo. Mas da onde que era esse dinheiro? Do salário, desse aposentador rural. Ah, é? É. Que meu pai aposentou. Ah, mas peraí, isso é agora então, no fim da vida dele. 76. Não era na mesma época? Não, meu pai aposentou em 74. Ah. Até lá não tinha nada, não. Tá. Aí ele é que eu perdi a história já, que o senhor tava no porco, agora... Ah, tá, vamos continuar onde então? Eu não sei onde o senhor tá. Ah, lá terminou, do porco terminou. É. Eles já estão vindo pra cá já. Não, mas eu quero lá atrás, porque esse de agora, senão eu fiquei confuso agora, ah, onde tá. Que o senhor está. Eu queria entender como que o senhor fez essa casa de pau a pique aí, então. Vamos... Aqui. É, porque a gente não terminou de falar da casa que o senhor cresceu. Ah, tá. Lá eu nasci e saí de lá com 11 anos. Não, mas eu não quero que o senhor saia, eu quero saber quando o senhor estava lá. O que o senhor fazia? O que senhor plantava lá? O que o senhor comia? Ah, nhame. Tinha... É. Nhame, mandioca, ah. Nhame de feijão. Eu não gosto de quirera, né? Não gosto de quirera, não. Não, mas não gosta, mas às vezes só tinha quirera e daí... Comia feijão puro. Feijão puro? Puro. Chorava. Não comia, não. Nunca comi. E o pai e a mãe não forçavam você a comer? Não, isso é só que tem isso aqui. Mas... Aí comia... Pai na couve.
feijão. Mas escuta, vocês não podiam criar nem um porco, uma galinha? Nós não tinha, ué. Não podia comprar, ué. Gente, mas vocês eram muito, muito pobres mesmo. Não, meu pai comprou, não foi pagar, ué. Quer dizer, foi pagar. O homem que eu recebia, 1,50. E que dinheiro? Não era descalço. Vocês andavam descalço. Não, tinha assado. Pá, não, depois comprou aquele sapato, chinelinho, que é de rota de barbante, né? Sei, sei. Só dessa época aí. Então não tinha, não. Pra na cidade... E quando vocês comiam carne? De quando? Não, não comia, não. Não comia? Única carne... Ovo? Não, frango, caipira, criava um pouco. Criava um pouquinho? Criava, só isso, só. Carne pouco comia, não. Mas então vocês comiam, por exemplo, o frango, vocês iam comer o quê? Uma vez por semana, no domingo? Não, quando podia, aí tinha que vender pra arrumar um dinheirinho. Ah. Mas comia, frango, caipira. Frango, caipira, comia. Comia algum ovo também, que sobrava? Ovo também, ovo comia. E só. Não caçava? Não. Nem caçar no caçado. Bicho do mato nunca comi na minha vida. Não. Nunca. E o pai também nunca teve iniciativa de caçar. Não. Pescar também? Não. Nada? Ah, depois pescar foi de maior que a gente foi. Mas pescava não. Mas era... vocês eram quatro irmãos e tinha um outro que era, já era do casamento. Não, esse irmão caçula nasceu pra cá já. Vindo pra cá desse lado. Tá. Lá nós éramos três. Tudo bem, mas aí tinha o outro que era mais velho. Que... Mas vai morar pra lá. E foi embora. Não, não, mas que era do outro casamento do seu pai. Ele foi embora pra lá também. Depois que voltou. Tá, então vocês não conviveram com ele? Não, ele voltou depois. Ah, tá. Agora do ano, ele voltou depois que meu pai faleceu. Porque assim, quando tem muito irmão, daí uma hora vocês vão lá mariscar no rio. Não. É, pegar uma pomba, qualquer coisa, fazer armadilha pra pegar. Mas eu não tinha irmão, porque eu tinha duas irmãs. Porque o meu irmão caçula... Você é mais velho dos irmãos, então? Eu sou segundo. Segundo. A minha irmã mais velha, caçou com 16 anos. Então, mas vocês não faziam nem arapuca, nada? Ah, só caçar passarinho, caçava, sim. Mas não comia passarinho? Comia até tiso, comia. Ah, tá não, vendo? Ah, isso sim. Então, é isso que mas eu não quero... caçar de espingarda, que eu nunca tinha tudo espingarda. Tudo bem, é, mas... Caçar de arapuca? Arapuca. Peneira? É. Caçava. E comia? Comia. Quem que limpava o passarinho? Nós mesmo. Vocês minha mãe, mesmo? Nós juntava com minha mãe. E vocês faziam frito na banha, frito, assim? Frito. Ah, caça. Matar já fritava, não pendurava, não. Tá, mas e a banha que vocês arrumavam? Vocês gordura de porco. Mas comprada? Comprada. 1 quilo de toicinho por semana. Um quilo só. 1 quilo de toicinho. Tinha que dar. 1 quilo. E aí, toda essa quireira, o feijão que vocês comiam? Tudo disso comprado, fazia. Comprado? Era comprado no armazém? Não. Aí plantava milho. Aí moía. Trocava nos... Aqui tinha os ruins de troca, né? Tipo a quireira. Ah, mas então vocês tinham condição de plantar o milho? Tinha. Não, plantava. Milho. É. Milho. Mas não plantava muito não, porque meu tio não dava muita terra para plantar não. Mas então, mais ou menos quanto de terra que tinha para plantar, que ele dava assim para vocês plantar? Ah, eu não lembro porque eu era criança, que eu não ia na... Não, mas assim, tão... aqui tem 1000 metros quadrados sua casa, era maior que isso ou não? Era maior, né? É, não, eu plantava aqui no Detor Cid ali. Ali nem plantava, eu lembro. Ali, inhame, mandioca, cana, daí bebia café guarapa, de engenho, né? Sei. Quando cavava açúcar, foi moia cana. O açúcar era aquele escuro? Não, do branco mesmo. Tudo branco, é. Branco. Então, é, o que, mas... que vocês compravam no armazém? Bastante coisa, né? Porque vocês não podiam plantar. Desde querosene. Comprava querosene. Sal. Comprava açúcar, sal. Tocinho. Tocinho. E o arroz. E a quireira, você tá falando? Quireira nós fazia, né? Vocês faziam em casa? Fazia. O arroz comprava. É, aquele tempo comprava pouquinha coisa, né? E a roupa? O roupa era difícil. Como que fazia com a roupa? Ah, comprava. Meu pai que dava um jeito de comprar de vez em quando os roupinhos. Né? Mas pronta ele comprava? A mãe não costurava? Não, minha mãe não costurava. Minha mãe não costurava, não. Mas né, tinha costureiro que fazia roupinha pra nós. Sei. E sapato vocês falaram que não tinha, não. Né? Ah, a blusa nossa é feita de saco de açúcar, né? Uhum. Aí eu gostava de pintar de preto. Porque eu gosto de cor preta. E aonde que arrumava isso? Minha mãe comia aquela tinta compridinha. Agora cozinhava a roupa, né? É, cozinhava na roupa, né? Cozinhava na roupa. Então, a comida, né? Você tá falando. Ah, minha comida foi criada assim. Café vocês tomavam de manhã. Café de garapa. Café e garapa. Quando tinha açúcar, dos dois, né? É. E aí, o que que comia? Uma broa? Comia nada, inhame? Inhame, batata doce. Batata doce. Foi claro que isso aí, não existia pão. Abóbora vocês comiam de manhã também, não? Abóbora fazendo comida. Na comida? Comida, abóbora, comida. E aquelas plantas, né? Caruru, taió, ora pronobis? Não, não. Mas não, isso aí dava... Só nessa comia couve. Só comia couve? Verdura, nem alface não plantava. Só couve? Só couve. Mas a mãe não tinha um pé de cebolinha? Ah, cebolinha de cheiro? Isso tinha. Isso tinha. Cebolinha de cheiro. E couve. E depois foi, eu fui plantar repolho porque eu cresci. Porque meu pai tava na rua de cedo à tarde. Mas a mãe não tinha tempo de cuidar de uma hortinha? Ah, minha mãe também, tadinha da minha mãe. Minha mãe também
Até que tinha. Não é pão de café, ia pra café. Ah, porque ela ficava pra. Apanhar com meu avô. Tá. Né? Ela apanhava com seu avô? Com meu avô. Mas não, né? Não era a terra do seu avô? Não era também. Meu avô tinha um terreno que tocava de meia com o patrão. Entendi. E chamava minha mãe pra trabalhar. Chamava a mãe. E aí ela ganhava o tanto que ela colhia de café. O tanto que colhia. Depois que vendia o café, que pagava, dava o dinheiro pra ela. Aham. Uhum. Mentira também não. Aí vendia o café, dava o dinheirinho. Tá, luz nem se fala. Ah, luz querosena, né? É. Levantar outro dia, não, e tudo preto, né? Preto, é. Foi assim. Rádio, vocês escutavam na casa dos outros? Rádio, na casa dos outros, não tinha rádio de ação. Meu pai gostava de assistir aquele Repórter S. Eu lembro. Ele assistia na casa do seu pai de santo ali, e o seu Nenê Ambrósio, nas duas casas. E a Hora do Brasil também. Hora do Brasil. Eu morava onde é que tá com o pai de Osvaldo, aqui, é. E aqui tinha o rádio. Olha, ligava o rádio. Ai, pra todo mundo escutar. Aí a gente escutava dali de casa, que eu morava ali, né? Aham. Uhum. Ah, mas foi a vida, foi desse jeito aí, Chico. Foi maravilhosa. Mas olha, não existia dinheiro para nada. Nada. A minha mãe ficou doente. Precisava pagar médico. Olha, aí, meu pai foi lá no amigo dele, que esse amigo dele hoje é sogro da minha irmã. Ah, a vida. É, sou de Nambrose. Chegou lá e falou, sou de Nambrose. Meu patrão não tinha, meu pai não tinha dinheiro para saber, meu pai. O patrão não ajudava? Não, não tinha dinheiro também, que é o pai do Miguel. Pra arrumar o dinheiro pra pagar remédio, minha mãe. Ah, que remédio que era? De farmácia? De assim? Farmácia, mas passou no médico, né? É. Aí foi no doutor Pioli. Aí foi lá, o senhor Dinambosa me prestou dinheiro pro meu pai. Três notas de 500. Pra comprar remédio e pagar o doutor. Aí o outro tio da minha mãe prestou a charrete. Pra levar de charrete em Brasópolis. Levou de charrete lá no médico. A rodovia de asfalto já? Não, era terra. Era terra. Era terra. Cheio de pedra. Pra gente andar lá um trabalho descalço, né? Demorava o quê? De charrete? Uma hora? Ah, uma hora e pouco. Uma hora e pouco. Nem podia ir de animal, né? É. Não tinha carro também na rua. Aí, nossa. Mas é, você vê. Aí meu pai emprestou dinheiro, emprestou charrete, levou minha mãe. E graças a Deus, minha mãe não, viveu até 94 anos. E? Através dessa saúde, desse médico. E veio o remédio e curou minha mãe. O que era que ela tinha? Ah, ninguém sabe, eu não sei o que eu tinha. Não, mas qual era o sintoma que ela tinha? Ah, meu pai só falava que a minha mãe estava doente, não falava o que, que só era. Só falava doença. Ah, não era bobinho, não sabia nada. Não perguntava, né? Não. Os mais velhos aí não gostavam de perguntar as coisas, né? Então, e aí nem o remédio você não vai saber o que ela tomava, não. Então? Não, porque essa época eu tinha só 10 anos. E 10 anos da minha época, que vale que é de 3 hoje, né? De 3 hoje, é verdade. Pode cortar 70%. É verdade. Não, isso aqui é nada. É. Oi, moleque, 3 anos? Já sabe tá muito. Tá com o celular na mão? É. Eu... Então, o que o senhor brincava quando você era criança? Ah, carrinho de pedra, né? Rolimã não existia. É carro. Fazia que... Né? Usamos aquele carrinho de 4 rodinhas, né? Aí pegava com prego, né? Não tinha como... Mas que rodinha do que era? De madeirinha. Ah, vocês faziam roda de madeira? De madeirinha, redondinha, fazia meio serrote de qualquer jeito, era molecada, e pregava lá. Que nem se fosse carro de rolimã, só que roda só de... Só com prego, né? É. Aí, quebrava. Rodava um pouquinho, desbugava tudo, né? É. Quebrava. E por aí foi frente. Daí foi até lá. E... Mas outras brincadeiras, eu tenho certeza que vocês brincavam de outras chuchu, coisas. Chuchu, né? Ficava os pauzinhos assim, aí era chuchuzinho. Chuchu. Pra dizer que era uma vaquinha. Vaquinha. As meninas, além de que as meninas brincavam de boneca, não, as molecadas brincando, carrinho, essas coisinhas que não podia. E brincar de pique, ué, é gostoso. Ah. Aí nós já era molecão, né? Ah. Ó, já era gostoso. Passar anel na mão das meninas, né? Ah. Não, aquilo era coisa gostosa. Passar anel já encostava nela. Porque não tinha oportunidade, né? É. Chegar era tudo arisca, né? Cabra cega, não brincava? Brincava também. Cabra cega é bom também, que é pode pegar também. Assim no escuro, né? Porque fora disso não podia pôr a mão. É. Nossa senhora, depois era a mão de uma menina encardada. Mas então vocês brincavam misturado, menino? Ah, né? Misturado. Eu sempre brinquei com as meninas junto. De dia ou de noite? Daí brincava à noite, só que eu tinha reza, brincava de roda. Sabe? O povo rezando e vocês brincavam? Ah, não, ainda reza. Antes da reza? Ainda reza, fazia aquela roda lá na casa da Rosa. Uh-huh. Tem a igrejinha, né? Sei, tem igrejinha. Você terreirou lá. Fazia aquele mundo, aquela roda. Não tinha a casa da Rosa lá ainda não. Lá morava o meu tio, lá fiquei rico. Fazia aquela roda, ó, a mulher. Fazia, né, uma roda? Roda, brincar de roda, não sei o que as meninas plantavam lá. E ficava cantando? Cantando. Você não vai lembrar as cantigas? Não lembro. Ô, mas era gostoso. Era gostoso. Porque eu sempre fui casando com as meninadas, assim, depois que a gente cresceu um pouquinho. Era gostoso. Mas era diferente de hoje, era amizade. Uhum.
Tinha mais respeito. Mais respeito. Essas brincadeiras de roda, vocês faziam antes da reza. Antes da reza. E na reza... E acabava a reza. Mas vocês rezavam junto, então? Ah, depois fechava. Aí acabava, entrava na igreja, que cabia, a igreja era pequenininha. O resto ficava pra fora, com respeito. Todo mundo rezando. Ah, não fazia bagunça, não. Não tinha bagunça. Uhum. Porque aqueles mais velhos falavam assim, todo mundo ficava quieto. E as rezas que o senhor fala, tinha dia certo pra acontecer, não? O senhor lembra qual? Ah, o dia, o único dia certo que eu sei é de Santa Cruz. E esse era sagrado. De Santa Cruz, e fazia biscoito, né? Ah, nós ficava tudo louco pra comer biscoito. Imagina a reza com biscoito, né? E tinha um café com leite também, não? Não, café com leite existia, né? Não. Chá. Chá e café. Chá? É. Mas que chá do quê? Chá normal. De erva cidreira, hortelã, erva doce. É, mas erva doce não. Mas pra uma erva qualquer lá. Uma erva qualquer? É, e café. E biscoito, sim. Pensava que eu me biscoito lascado. Ah. E isso. O chá doce pra caramba. Doce pra caramba. Tudo lá na... Isso foi bom. É. Depois São Pedro tinha reza, depois acabou. Tinha de Santo Antônio, São João. Mas Santa Cruz foi sagrado. Era sagrado, sempre sagrado. Tinha. Sagrado. Subia o mastro tudo? Subia. Estourava foguete? Estourava. Hoje, daí faz de São João lá na casa da minha sogra, lá embaixo. Uhum. Que tem uma outra chacrinha do meu cunhado lá. Depois levanta a bandeira de São João. Levanta. Ano. Ô, São João, o senhor falou que a sua mãe ficou doente, né? E comprou remédio de farmácia pra dar pra ela. O senhor lembra algumas remédios de mato que a mãe fazia pra vocês tomar de vez em quando? Ah, nós tomamos remédio em casa, era... Né, tinha erva doce, tinha endro, lembra do endro? Uma aqui, né? Pra entrar na hortinha. Uhum. Hortelã, né, sempre ali, até hortelã ali. Aham. Uhum. Eu não tô deixando muito, que, mas eu tenho hortelã. E essas coisas de casa, né, tinha hortelã. Boldo. Tinha boldo? Boldo tinha também, boldo você teve. Losna? Losna não. Não. Tem losma de mato. Ah, sei. Losma de horta, né? Não. Mas essa outra lá não tem não. Gervão, não tomava não, nada? Não, não. Uhum. Mas aí, graças a Deus, a gente cresceu, graças a Deus, não ficou doente. Um bom tempo que não precisou de remédio. Não precisou. Não precisou, né? Vocês não pegaram aquelas doenças, catapora, sarampo, ah, tive, cachumba? Tive. Mas bem era criança de tudo. Eu sei, mas daí o senhor não lembra o que a mãe fez. Não lembro, que eu era criança. Eu tive sarampo, catapora. Então, o senhor é o segundo filho, né? Segundo filho. Da minha mãe. Da sua mãe, da isso? Da minha mãe. E aí os outros, nasceu mais duas? Uma, um casal. Mas um casal depois do que senhor. É o Braz e a Rose. O senhor lembra o que o pai e a mãe falavam quando nascia a criança? A Rose eu não lembro, porque eu tinha só 4 anos. E o Braz? O Braz eu já tinha 12, eu lembro. E aí, aí chamou a parteira. A parteira é vizinha nossa aqui mesmo. Minha mãe passou mal lá, meu pai chamou ela. Mas a gente não via nada, não sabia de nada, né? É. Mas eu já tinha 12 anos, já podia saber de alguma coisa, né? Mas o senhor não perguntava? Não. Naquele tempo, 12 anos também valia o quê? 5 hoje, né? Mas a mãe ficava com o barrigão, o senhor não perguntava o que era? Não. Via a barriga, mas não... Não tinha curiosidade. E quando apareceu o irmãozinho daí? O Braz, né? É, quando apareceu o nenenzinho, eu sabia que... Alguma coisinha, pouco que eu sabia, mas não, a escola não ensinava nada dessas coisas. A educação, eles não falavam, era restrito, né? E em casa era tudo escondido, né? Alguma coisa eu sabia, mas pouco, mas sabia. Né? Eu já percebi alguma coisa, né? Mas e conversar, não. Conversar sobre isso? Conversar, não. O pai e a mãe eram muito bravos, não? Meu pai era muito bom, mas era muito enérgico. Uh-huh. Não falava alto, não. Meu pai nunca gritou com nós. Nunca, nunca. Nunca gritou com a minha mãe. Meu pai falava, e falava bem, bem calmo. Era bravo, sim. Mas como que ele impunha a educação, a vontade dele? A educação dele pra nós era dureza, hein? Respeito. É, mas se ele não gritava, ele não batia também. Se fosse muito preciso, ele bateu no meu irmão uma vez, em mim nunca bateu. Ele bateu no meu irmão uma vez, até eu falei pro meu pai, tava bom não bater mais? Né? Porque eu cheguei e falei pro meu pai, tá bom. Tá bom, já entendi. Tá bom, já. Falei, bate. Em mim nunca bateu, porque quando às vezes eu fazia uma artinha, né? E chegava da roça, eu era moleque, a minha mãe falava, hoje seu pai vai bater no seu. Eu corri no colo dele. Eu corria, né? Já fazia a benção pra ele e dava um adliso com ele. E ele falava assim, ah, não torna na outra não, na outra vez. E aí fomos indo, né? E graças a Deus. Meu pai nunca... Ele deu só um puxão de orelha em mim. É. Eu tava com sarampo. Lá na casa do... Que é a casa que tá a Maria. Eu tinha sarampo e saí descalço. Porque era descalço mesmo. Tava chuviscando. Aí catou a orelha e puxou pra dentro. Nossa, correndo com a orelha em mim. Só isso. Só. Ele falou...
Ele ainda ficou bravo. Volta pra cama que você tá com sarampo. Ah. Como é que sabia que sarampo? Não sabia de nada, né? E a escola, seu João? Ele tem escola com 7 anos. Mas o senhor foi porque o pai e a mãe mandou sim, mandou. Aí põe aquele bornazinho pra gente, um bornazinho branco. Põe um caderninho bem pequenininho. Descalço, não? Descalço. Descalço, sim. Calçado foi ter bem depois. 7 anos. Aí foi pra escola. Não sabia escrever. Não sabia o que era O. Era uma bola, né? É. Uma bolinha, né? É. A professora cortou na minha mão. Pra gente passar o lápis, assim. Ah, vergonha da hoje pensar isso aí. Pegava assim, ó. É igual que usar compasso. Pra fazer a letra que era O, pra não era bola. Bolinha. Ah, judiação. O senhor lembra, então, quando começou a alfabetizar? O senhor lembra que lembra? Jeito? Isso aí, a letra O foi assim. E a letra A, por exemplo? Aí a professora fazia também. Tinha o A aqui, né? Tem o... Né? É? Tem como que chama? Eu esqueci agora falar a palavra do A. Dois A, né? Um é uma letra, outro é outro. Como que chama? É maiúsculo e minúsculo. Maiúsculo e minúsculo. Então, o minúsculo fazia... O O é uma perninha, né? É. É o A. E o maiúsculo... O maiúsculo é mais trabalho pra fazer ainda, né? É. Deu trabalho. Mas ela pegava na mão? Pegava na mão, dona Claudina. Pegava na nossa mão. Pegava na mão. Demorou. A mão não tinha presa. Uhum. Foi judiação. E tinha quadro negro, assim? Quadro negro. Com giz, tudo? Com giz. Ela desenhava? Desenhava. Ah, mas nem prestava atenção direito no começo. Não. Ela tinha que pegar na mão nossa mesmo. Ela pegava, tinha uma régua, batia na carteira. Era brava, né? Mas ela ficava tudo quieto. E ela não batia na mão de vocês? Não, ela não chegou a bater em nós, não. Não. Ela era brava. Mas os alunos obedeciam. E o senhor gostava de ir na escola? Não gostava, não. Eu queria estar na roça. Não gostava, não. É verdade. Não gostava, não. Aí quando eu fiz o terceiro ano, eu tinha o quê? 11 anos. Porque eu tive que ficar 2 anos no primeiro ano, 2 anos no segundo ano. Aí eu passei pro terceiro, fiz o terceiro. Aí não passei pro quarto e não tinha quarto ano também. Parava no terceiro ano. Aí foi pra roça. Voltou pra roça. Foi pra roça. Mas então, o que aprendia na escola, além de ler e escrever? Só ler e escrever. As contas? As continhas, ou as contas. E graças a Deus, as contas eu aprendi muito bem. Porque depois eu fiz quartonas, à noite, né? Fez à noite? Eu fiz à noite. Mais adulto já, né? Adulto, aí eu já tinha 30 anos. 30? 30 anos, que eu voltei pra escola de novo. Mas, eu tô querendo entender, seu João, além de ler e escrever e ensinar as contas, que mais que a professora, ela não falava outras coisas de religião? De educação, não. Como que tinha que se comportar? Não, sua religião era assim. A gente entrava, fazia o nome do pai, rezava Ave Maria, Pai Nosso. É a religião nossa. Era isso? Era isso. Mas ela não falava outra não, coisa? Não, de igreja, falava nada. Nada? Não, nada. Nem de se comportar, nem de bandeira, não. Hino nacional? A bandeira nacional tinha. Ah. A bandeira, isso existia. Uhum. Eu lembro quando o prefeito de Brasópolis chama-se o Vergueirinho e faleceu. O ótimo veio ali trazer a bandeira do Brasil para a escola. Isso eu lembro. Hasteava no mastro ali? Hasteava no mastro. Isso sempre teve, né? Porque isso é a obrigação, né, da escola, né? Mas era a coisa mais simples. E vocês decoravam o hino? Vocês sabiam o hino? Decorava nós, não. Não decorava nada. Mas não tinha que cantar no dia lá? Na minha época tinha que cantar, mas tinha as meninas cantar melhor, né? As meninas cantavam, vocês só mexiam a boca. Mexia a boca e vai lá. Mas então, na escola, né? Não era uma oportunidade para você estar perto das meninas, fazer novas amizades? Não existia, não existia muito não, né? Quando a gente era criança, não pensava nisso, né? Então, durante a aula, vocês ficavam em silêncio? Silêncio. É? Silêncio. Nossa, hoje... Ah, hoje não. Bem diferente, não. Né? Tinha que pedir licença, professor, no banheiro. Tinha que pedir licença. Licença. Levantava a mão. Licença. Porque na minha casa ainda existe hoje. Ah. A lei da minha casa é assim, licença, faz favor. Sim. Eu peço. Eu aprendi isso com meu pai. Eu que amanhã sempre brinco aí, né? Quando não quer passar perto também apertado, né? Um fica esperando o outro, pede licença. Ah, a gente não sai, não. Uhum. Ah, vamos usar aquela palavrinha mágica? Pra não esquecer, né? Uhum. Porque, mas vai passar, esbarra no outro, não tem problema. Mas vamos usar a palavra mágica da licença? Não é gostoso? Pra gente poder passar pro sim, né? Sim, o exemplo, né? Eu não esqueço, não. E outra também, fui trabalhar. Eu sempre pedi licença. Uhum. Outra coisa que eu aprendi na minha vida, isso meu pai ensinou maravilhosamente. Chega num lugar, tem 2, 3 pessoas conversando, e você tem que falar com aquela pessoa.
Você dá um tempo. Aí dispõe que você pede licença. Pra você entrar. Né? Porque muitas vezes você tem que chegar. Eu quero falar com o Chico. Mas você está conversando com outra pessoa. Bom, eu dou um tempinho. Aí eu peço licença. Quando eu peço licença, corta a barreira, não corta? Sim. Aí eu falo com a pessoa. Aí termina, volta no papo. Meu pai ensinou isso aí. Um dia, um cara, engenheiro mecânico, amigo meu, mas amigo demais, como fosse meu irmão. Ele, meu chefe, ele pedir licença, por favor, só que ele passou assim, eu falei assim, compadre Osvaldo, tá tendo compadre Osvaldo, né? Não é compadre meu, não, mas compadre Osvaldo. Ué, mas na educação nossa não foi assim, né, pendimo? Não é assim, compadre Osvaldo. Não é porque nem usei engenharia, nada. No trabalho nosso, não, né? Eu falei assim, ué, mas né, tem que pedir licença um pro outro, ué. Você fez pra mim. Eu só posso. Você fazer com o cara sem educação, o cara vai te maltratar você. Que o povo de olho. Né? Eu tive a obrigação de falar pra ele, depois ele agradeceu. Uhum. Ele é um grande amigo meu, que aposentou também, né? Ô, seu João, quando o senhor era criança, vamos dizer, na idade que o senhor tava, entrou na escola com 7 anos, né? 7 anos. O que, que o senhor imaginava da sua vida? O senhor sonhava? Tinha algum projeto? O único projeto que eu tinha na minha vida, que eu sonhava na minha idade, vida... Né? Naquela idade, né? Naquela idade, eu não tinha muita noção das coisas, não. Não. Mas eu falava pro meu pai assim, eu sonhava de ter um lugar pra fazer a casa do meu pai. Que o meu pai tivesse um lugar digno pra ele morar. É o sonho meu. Desde criança. Desde criança. Eu falo assim, ah Deus, um dia o senhor dá um lugarzinho pra nós, nosso. Porque morava aqui, patrão, morava ali, patrão, morava. Você tem um lugar que chega segunda-feira, você pega o seu. Falava embornado de almoço, né? Falava embornado, não é hoje. Aí pega embornado de almoço, mas você voltar, você tinha sua casa. Né? Não tinha nossa casa. Não tinha. Era sonho meu. Isso sonhava. Você conseguiu realizar esse sonho? Consegui. Não pro meu pai. Porque quando eu consegui, meu pai tinha falecido. Mas eu já tinha comprado o terreno. Já com ele vivo. Terreno. Com ele vivo. E o senhor ia construir pra ele? Ia construir uma casinha simples pra nós. Ia construir. Mas aí no período eu comprei o lote em 76. Com muito sacrifício. Em 77 ele se foi. Ele faleceu. Né? Mas aí a palavra dele ficou guardada. Eco até, aquele eco da palavra, fala hoje comigo. É? Fala no meu ouvido. Como que é isso, seu João? Porque um dia, em 70, vou voltar de novo, vai e volta, né? Era 74, ainda teve 3 anos, que eu fazia horta desde criança, né? Quando criança que eu falo, depois eu mudei pra lá, pro Sodico, pra essa casa, eu fui lá com 12, pra 13 anos. Aí você começou a fazer horta? Aí eu fiz a horta pra aproveitar, pra mim. A horta plantada de ameia. Horta de ameia. Uhum. Aí o patrão vendia o produto, a metade que era minha, ele ia escrever num caderninho lá, guardando. Eu falei pra ele que eu não queria receber. Eu queria guardar pra inteirar, porque eu não ganhava dinheiro por fora. A horta foi 1 ano, 2, 3, e ele foi vendendo a verdura. Eu plantava batata doce, mandioca não, batata doce, tudo coisa de horta. Isso agora, depois. Aí dessa horta, de ameia, por 3 anos, não peguei um tostão. Você confiou nele, hein? Confiei nele. Aí quando venceu os 3 anos, aí tínhamos, a nossa lavoura vendeu as lavourinhas que nós trabalhava, pagou a comida. Que nós não perdia dinheiro. O homem comprava comida pra nós. Sim. E depois vendia o cafezinho e a meia e pagava. Aí, Chico, é triste. Aí vendeu. O patrão meu chegou e falou pra mim assim, olha, João, a lavoura desse ano, nós, SUS, de ameia, só cobriu o alimento que vocês comeram ano passado. Agora vamos começar novo ano. Aí eu falei pra ele, só Dico. E a minha horta, que faz 3 anos que eu estou trabalhando, e eu não peguei nem um tostão, eu poderia acertar ela, e o senhor me dá o dinheirinho? E falou, vou acertar para você. Acertou, deu, naquela época, em dinheiro,
aí já era, não era, era dinheiro desse nosso. Cruzeiro, devia Cruzeiro, ser. Cruzeiro. É. Depois foi, mudou Cruzeiro, mas era Cruzeiro. Aí eu peguei aquele dinheirinho que deu, eu fui em Itajubá, tava vendendo lote no bairro lá, Santa Luzia, lote bem barato, que é 45 anos atrás, né, 46. Lá no morro, aquele loteamento, o lote do cara mais pobre pra comprar, né? E meu dinheiro dá pra pagar esse lote lá. Deu? O do 3 anos de horta? Deu. Ai, que beleza. Aí juntou eu mais outros caras que bom senso que queria também, fomos lá, compramos o lotinho. 200 metros. Aham. Uhum. Oh, aí foi o sonho meu, né? Foi esses 200 metros de lote lá em Itajubá. Quem sabe agora eu vou arrumar um dinheirinho, vou levantar a casinha lá. Aí eu tinha o que nessa época? Isso era, já era pra família que você tava pra pensando, família, né? Pensa pra família, né? Você tava sozinho. Aí era só eu com meu pai, minha mãe e meu irmão, que a minha irmã tinha casado. Eu falei assim, agora com esse terreno, vamos continuar trabalhando aqui de novo? Se não é levantar um dinheirinho, aí a gente pode fazer. Era o sonho meu. Aí, passa, passou. Aí meu pai veio falecer. Tudo isso, gente... Ah, era lá que o senhor ia construir? É, que eu tinha dinheiro, que eu construí. É. Eu queria vender lá pra comprar aqui mesmo. Tá, pra ficar mais perto. Pra empatar o dinheirinho. Pra empatar o dinheiro, é. Aí meu pai tava recebendo a pensão rural, passou pra minha mãe. Ah, essa que passou pra ela? É, meio salário. Era meio? Meio salário. Devia ser um inteiro, né? Não, era meio salário. Aí ficou 77, 78, 79. Eu, minha mãe e meu irmão. 79, meu irmão foi pro exército. Com eu com a minha mãe. Como eu tinha 29 anos, eu falei assim, eu vou fazer 30 anos. E eu tenho que. Eu vou abandonar. Não vou abandonar. Eu vou falar pro meu patrão aqui que eu fiz 30 anos. Eu não posso ficar mais aqui. Eu vou ver se eu arrumo um jeito de arrumar caseiro. Ser caseiro em Campo de Jordão. Porque aqui não dá mais pra mim. Porque 30 anos. Não fiz nada de. Não cresci. Não tinha como crescer. E eu vou cuidar da minha mãe. Minha mãe na época tinha 50 e poucos anos. O senhor nem pensou de casar nada? Não. Porque o senhor tava ainda querendo cuidar da mãe. Não tinha nada mesmo também, né? Pra casar, dinheiro tinha nada ainda. Suficiente pra casar, né? E eu tinha minha mãe. A minha mãe tinha meio salário. Dava pra nós comer, né? Uhum. Meio salário mesmo, pra comer dava. Ô, seu João. Vou voltar lá pra trás, então. Naqueles tempos que não tinha luz, né, que era querosene, né, o pai e a mãe não contavam história, o tio, alguém que ia na sua casa não contava? A minha avó contava história, meu pai não era muito contar história, não. Mas vocês conviveram com ela, não? A minha avó, sim. Conviveu, ela morava com vocês? Não, na outra casa, lá embaixo. Em outra casa? É, era longinho, mas nós ia lá, de noitinha, ela contava história pra nós. O que que ela contava, você lembra algum caso que ela contava, não? Ah, não tem muito, assim, história, mas ela contava, né. O que era? Assombração? Ah, de assombração eu sempre contava. Assombração. Meu vôzinho, velhinho, tem que contar assombração. Mas não sei se é verdade. O que era que assombração? Que eles falavam que aqui nesse andar que tá aqui no mercado, ali, que agora é casa de broco, né? É. Ali é cagataseiro, tipo pinheiro, né? Falava que ali tinha uma porca que andava cheia de leite, leitão. E a porca andava com frango, pintinho e a galinha com leite cheio de leitão. Cheio de leitão. Que andava andando naquela rua ali. Ah, se eu entender isso aí, que não pode ser isso aí, né? Mas e isso aí, qual que era o problema? Ela assustava? Não, pra assustar nós. Assustava. Ah, nós tínhamos medo do caramba. Assombração, nós tínhamos medo do caramba. Você tinha muito medo? Muito medo. Mas vocês andavam à noite? Ah, muito pouco, andava não. Não. E o medo? Tinha medo? Ah, caía à noite, era tudo dentro de casa. Tudo dentro de casa. Tudo dentro de casa. Lobisomem, então. Meu pai que via lobisomem. Mas lobisomem que é cachorro. O senhor nunca viu nada? Não vi. Lobisomem é homem, né? Diz ele é homem. É um homem que vira no lobo, né? De pegar a criança, né? É. E meu pai disse que o lobisomem passado foi um dia cerca de arame, que até tinha os arame, sei lá. Isso meu pai contava. Lobisomem contou muito, muito. Você não lembra nenhuma? Não. Eu só lembro que ele contava, que tinha lobisomem. E lobisomem, ele de noite, ele podia ver mulher com criança, que pegava. Se é verdade ou não é, eu não sei. E outro Saci? Saci Pererê, né? Mula sem cabeça. Ah, também, contava. Contava. Contava, minha avó contava. E do Pedro Malazarte, que é a mesma que já contaram no vídeo, que lá mesmo. Eu vi contar aquilo lá. Qual que era que contaram? É, do Pedro Malazarte, aquelas histórias do Pedro Malazarte, né? É, mas você não lembra nenhuma. Não lembro direito. Uhum. Mas que contaram. E tá por aí. Tá certo. Agora, eu tinha um tio meu que faleceu, ele contava aquela história romana, né? Eu não sei. História ele romana? Ele lia aquela história, né? Da antiguidade, né? Sei. Oh, mas isso era bom. Se ele tivesse aqui pra contar. História antiga. Ele lia nos livros e contava. Ele lia nos livros, pra passar a contar. Ah, tá, mas eu gosto daquelas que os
Que não é do livro. Que não é do livro, né? É. Mas esse é muito antigo. Né? Então é dessas nossas, que é de rural. Nossa, a gente tinha muito medo. Nossa, de noite, Chico. Esse cursinho tava até por lá dentro de casa. E o que vocês ficavam fazendo? Vocês não dormiam o tempo inteiro. Mas tinha que deitar, ué. Ficava deitado? Mas tinha que deitar, Chico. Mas não tinha que, por exemplo, socar arroz, debulhar milho? Não fazia essas coisas? Não, mas... fumo? Ah, fumo? É. Eu judei. É mais depois, né? Ah, mais velho. Mais velho. Uhum. Mais velho, já não era mais criança. A gente ia assim nas casas de instalar fumo. A gente ficava até 9 horas, máximo 10 horas. Aham. Uhum. E eu estudei instalar fumo. E ficava os homens com as mulheres ou ficava separados os cômodos? Na instalação de fumo, a maior parte que eu vi era homem. Era homem. Se tinha mulher lá pra dentro fazendo café, aí já tinha café pra gente, tá né? Tá certo. E a gente bebia café com a mão tudo embaçada de fumo, né? É. Mas não dava pão, não. Quando tinha biscoito, dava, né? Ah, é? De vez em quando, né? Nossa, não tinha, não. Só o café? Só o café. E não. Um biscoito quando tinha? É, quando tinha. Não tinha comes e bebe, não. Uhum. Igual hoje, qualquer coisa tem comes e bebe, né? Tem. Existia, de tempo antigo quase não existia, né? Aham. Uhum. Mas eu fiz, passei por lavoura de fumo, sim. Então, ô seu João, o senhor, com 30 anos, o senhor arrumou um trabalho no observatório? Com 30 anos, aí eu saí da árvore, não. O senhor nunca tinha namorado, nunca tinha querido ficar com alguma mulher, casar, nada? Antes disso aí, eu tive uns namorinhos, mas muito magro, levinho, mais magro. Leve. Sabe por quê que era magro? Porque eu falei assim, eu não quero assumir. Como é que eu vou... depois uma... eu não consigo sustentar porque, uma família. É, porque se você abusava um pouco... Não, eu não sou daquele um que... Se eu errei, eu tinha que assumir o erro que eu errei. Então você não queria nem correr o risco? Não. Porque depois tinha que sustentar uma família sem temer. Eu não aguentava sustentar uma casa. Uhum. Tá louco? Eu... E quando você sentiu que tinha um salarinho, aí você foi procurar, não? Aí... Olha, eu comecei a trabalhar... Depois de 2 anos que eu comecei a namorar com a minha esposa. É, com a dona Mariana. Com a Mariana. Depois de 2 anos. Mas aí, o senhor que foi atrás dela ou ela? Como é que foi? Eu conheci ela. Aí, mas ela não conhecia eu direito, não. Não, né? Não. Aí a minha tia. Trabalhava na casa do Zé Luiz, fazendeiro. E eu sabia que ela trabalhava lá. A Mariana. Ela começou. Tinha 18 anos. Mas né, enquanto tava na via na igreja, né? O senhor tinha 32, então? Eu tinha 32. É. Já com 32 anos. Porque quando eu casei, eu tinha 35. Uhum. Ela tinha 23. Aí demorou um bom tempo. Aí eu falei, deu um toque na minha tia, né? Foi minha tia. Foi minha tia. Olha, dá um toque naquela moça lá, que eu sei o nome dela. Mas nunca conversei com ela, não. Ah, então você pediu pra tia conversar. Pra minha tia dar um toque. É. Né? Aí a minha tia foi intermediária, né? É. E o primeiro encontro, como que foi? O primeiro encontro nós encontramos... O dia eu não me lembro, mas foi 31 de julho. Nossa, se eu lembro o dia. Lembro, sabe por quê? Porque teve um. Levamos a imagem São Clemente em Brasópolis. Ah. Numa quermesse que tinha lá. Aí nós combinamos assim de primeiro dia ser esse dia lá. De encontrar no meio do povo. Encontrar lá. Aí nós fomos. De 31 de julho de 82. É, julho de 82 mesmo. Tá, e aí, vocês se encontraram, vocês deram a mão, falaram alguma coisa? Como que era? Aí encontramos, começamos a conversar. Aí a minha irmã morava na cidade, lá em Brasópolis. Tinha um hotel velho na praça. Aí minha irmã alugou, estava morando lá. Aí, como era da Bertinho da praça, aí andamos lá, fomos na missa. Etc e mas tal. Peraí, não tinha mais ninguém junto? A tia estava junto? Tinha o irmão dela? Não. Era só vocês dois? Só nós dois. Aí fomos na casa da minha irmã. Aí conversamos, aí começamos a conversar melhor, né? Ah, já começou pra valer mesmo, não teve. É. Não teve rolo, não. Sei. O senhor lembra a roupa que vocês usavam? Era naquelas calças boca de sino? Sim, usava a jeans que saiu primeiro, né? É, o stop. Stop. Eu comprei. A primeira que saiu em Paraisópolis, eu comprei. É. Comprei lá em Paraisópolis, a jeans. E o não era jeans. Não era jeans? Era stop, né? Era stop. Não falava jeans, né? Não. Mas era jeans. Falava stop, é. Sabe o quê? É, eu comprei. E o cabelo seu, que era comprido ou não? O meu cabelo não era médio, meu cabelo era enrolado, né? Mas era moda, né, ter cabelo comprido naquela época. Eu uma vez usei barba, mas pouco tempo eu não usei mais. Uhum. E o cabelo eu usei cabelo médio. E depois que comecei a namorar com ela sempre gostou de cabelo mais curto. O seu, né? É. Aí eu obedeci ela. Mas escuta, e pra casar, pra noivar, você teve que pedir pro pai dela? Ah, eu usei, pedi pra... Fiz a cerimônia, certo? Você fez o ritualzinho, fiz, né? Fiz, certo. Porque ela já tava... Quando eu fiz, não era tamanho de São José, né? Uhum. Ela veio. E eu fui lá, eu usei tudo... As coisas certinho, bem, beleza.
Mas nós não usamos da sorte, não, né? Fomos, esperamos até o final. Esperaram até o final. É. Tá. Os dava, né? Os, mas na hora, não, nada. Não, é, a mulher, é dureza. Ela falou, não, aqui comigo não é duro, né? É. Eu falei, não tem problema, não. Eu gosto de ficar difícil. Isso que é fácil não é bom, não. E quantos filhos vocês tiveram, seu João? Três. Três. Três rapazes. Foi, mas aí já foi em hospital, já, né? Ah, tudo com cesárea. Tudo com cesárea. Tá. O primeiro eu paguei a cesárea. Uhum. Os outros dois eu já tinha convênio. Convênio. Guardei dinheiro para todo. O convênio era do observatório? Do observatório. Tá certo. É, mas o André, que é o mais velho, eu guardei dinheiro. E contratamos um médico muito bom mesmo, doutor Assis. Tudo tem cesárea. Ô, seu João, a gente, no começo a gente falou que as coisas, o bairro está muito diferente de antes, muito, né? Muito, muito, muito. O senhor praticamente viveu a sua vida inteira aqui, né? Tudo, tudo. Tudo aqui. Todo o tempo. Como que o senhor vê essa mudança, né, que houve? Tecnológica, né, que fala hoje, né? Também, tem esse lado, né, mas que tem o dos costumes também. Sim. O povo já não tem a mesma educação de antes, não, né? Não há cogitação. Eu queria que o senhor falasse como que o senhor vê isso. Ah, eu os vejo... positivos, negativos, bons... Tem ponto. Tem ponto, né? Tem então, pontos. Vamos falar desses pontos aí. Tem pontos que eu sei que não vai voltar mais. Eu sei que não volta. Eu tenho saudade desse tempo. Tenho, porque eu ainda tenho amigo ainda, com o Antônio Carneiro, ontem conversamos, que nós somos daquela época. Vocês falam uma linguagem parecida. Que ele é 3 anos só mais novo que eu, né? Vivemos juntos, uhum. Ele foi um vizinho, uhum. A irmã dele pequenininha foi tudo vizinho. Eu falei pra ontem, falei, pô, Antônio, dá saudade, né? Tem coisa que eu não tenho saudade, não. Por exemplo? Ah, da dificuldade, muita dificuldade, né? Em termo, né? Chico, nós não tinha leite de vaca para beber, vocês não tinha vontade. Não tinha nem leite para beber? Não. Né? Nossa, era café preto, pô, não tinha leite. Agora, hoje eu posso... Minhas crianças que nasceram no meio do leite, comprado. Hoje meu leite é de caixinha. Não é bom, não. Minha esposa não gosta de leite de vaca, não gosta. De o leite. O leite de verdade. Ela não gosta, eu gosto. É. Eu gosto. Mas eles não gostam. É. Isso, né? Eu gosto de leite com farinha de vaca. É, ela... Com aquela gordura, assim, bem gorda. Fui, né? Mas eu não fui criado, eu nunca tinha dinheiro para comprar leite. Eu não tinha. Então eu não tenho saudade. Diz da dureza, não, da dureza, não, quando né? Tinha saudade. Eu tenho saudade, sim, daquelas costuras que era. Um mundo gostoso, que todo mundo conhecia, todo mundo. Um ia na casa do outro. É, nós encontrava, nós fazia piquenique. Né? Nós brincar de pique. Nós juntava um grupinho de domingo. Vamos almoçar em tal lugar, fazer matula. Homem e mulher, ir lá para sentar debaixo de árvore, piquenique, ali nem esparramava tudo ali, comia, bebia, rapaz, moça. Não tinha negócio de ficar abusado, não, Chico. Não. Eu só tenho saudade. Da educação. Educação diferente. Mas felizmente, eu tô tentando adaptar o mundo de hoje. É. Mas tem saudade, sim. Antiguidade, ah. Carne lata, não se fala, né, Chico? Pois é, eu falo sim. Mas eu não tive na minha casa, não, faz dificuldade. Mas comi. Na casa da minha avó. Na casa da avó. Na casa da avó. Na minha casa. Aí eu falo pra você, foi difícil. Não foi fácil. Não passaram fome, não. Nunca passei fome. Nunca passou fome? Nunca passei fome. Porque eu comia o que tinha. Comia o que tinha. Produzia, né? Menos a quirera. Menos a quirera, que até hoje não como. Não como. Por que será que o senhor acha que não come a quirera? Ah, não sei por quê. Coisa igual, de criança que ficou. Igual eu comia giló pra caramba, hoje eu não gosto mais giló. Só vai mudando, né? Hoje eu não sei. Carne, tô comendo pouca carne. Uhum. Ontem vendo que as carnes tão bonitas. Mas meu estômago não apetece. Meu estômago não tá querendo. Uhum. Então. Uma curiosidade que eu tenho, seu João, por exemplo, agora passou essas motos fazendo um buta do barulho. Mas é, isso aqui. Por exemplo, isso é uma coisa que não é boa pra nós. Não gosto disso aí. Quer dizer, não gosto de gostar. Tem que aceitar que é assim, né? Hoje, então, a mudança nossa nesse ponto de vista é uma mudança. É, não favorável. Não porque favorável. A falta de educação. Uhum. Hoje não tão, não temos aquilo que. Né, respeitar. Respeito. O cara passar de moto na casa do outro, acelerar a moto dessa altura, isso faz de respeito. Uhum. Eu acho que faz de respeito. Então, eu estou pensando, antigamente o sino tocava quando morria alguém, sim. Quando eles queriam dar alguma notícia. Como que era isso? Tinha um toque diferente para cada coisa? O sino nosso da nossa igreja aqui é muito fraco. Então não tinha essa comunicação. Brasópolis tem.
Mas puseram um sino aqui do nosso aqui, que um olho de enxada é melhor que ele. É, ué, verdade, Chico. Sei. Se você bater olho de enxada num trilho, se tocar ele lá pra você ver, ele é ruim, mas é ruim pra caramba. É melhor olho de enxada. Olho de enxada faz mais som do que o sino nosso. O lado da rosa lá é bom. Mas é sino de verdade ou é aquele sino eletrônico? Não, é tem que puxar a corda. Tem que puxar a corda, puxar mas a não corda. Faz barulho. Não, ele é muito, a qualidade dele é muito ruim. É. Não tinha dinheiro pra conseguir ele bom. Pra aquele lá, seu Rafael, lá da roça lá. Aquele, é melhor, é aqui melhor. Tem um som bacana, né? É. O somzinho dele, ele soa mais longe. Entendi. O nosso aqui, coitadinho. Uh-huh. Não presta. Não presta. Aqui do São Clemente. Tá bom. E a coisa da hora do dia, vocês sabiam que hora que era de fazer isso, que hora daquilo, pelo sol? Esse relógio vocês não tinham, né? Não tinha. Como é que vocês baseavam o tempo, então? Ah, dificilmente. Medina sabia, porque não pisava isso na cabeça, né? É. Medina você sabe, né? O sol tá aqui, você tá em cima dele, né? Uhum. É meio-dia, metade do dia, né? É, mas no inverno o sol dá uma inclinada, né? Então é por aí, né? Não sabia a hora, não. Eu fui ter relógio despertador em casa, nossa, meu pai comprou um despertador. Uhum. Ué, quando conseguiu o despertador, foi na hora. Oh, beleza, hein? É. Porque a gente aprendeu a olhar a hora na escola, a doutora. A doutora, meu cravinho me ensinou com o despertador lá, né? Mas de grandão, né? Sim. O relógio de porço, já são. É. E hoje, o seu João, o que que o senhor tá com? Quantos anos? 70 anos, fiz 70, em maio. É, 70, graças a Deus, falou. 70 redondinho. O que que o senhor gostaria que acontecesse na sua vida, na sua família, no bairro, na sociedade, no país, no planeta? O senhor imagina alguma coisa hoje, diferente do que está sendo hoje? Hoje o que eu desejo para nós todos, educação melhor, que está judiada, saúde. Para poder, não adianta eu pedir paz se eu não tenho educação e saúde para todo. Uhum. Isso está faltando para todo. Que pouco sou privilegiado. E eu agradeço que estou dentro do privilegiado. Isso que eu peço a Deus. Mais educação, mais saúde. Para depois vir a paz, ué. Ela é, você fala para o primeiro lugar? Ué, se não tem educação, não tem saúde. Se não tem para todos, como que vai ter paz, né? Porque aonde tem educação, existe saúde, aí não tem fome também, porque para poder ser mais digno, que eu fico com muito dó de A desigualdade é muito grande. Então, o senhor que cresceu, só com 30 anos o senhor conseguiu comprar uma terrinha, né? Não, foi um pouquinho antes, né? Antes eu comprei o primeiro lote. É, então. Mas a casa com 32. Como que o senhor vê várias pessoas hoje que não têm a terra própria, né? A casa própria. Ah, eu fico muito dó. É. Com muito dó. Porque é tão triste você levantar cedo, você não ter... Aonde se fala assim, isso aqui é meu, só Deus pode tirar. Porque um dia, nós nem somos dono, mas a gente, aqui em casa, né, fala assim. Nós estamos aqui até quando Deus permitir, né? O dono do universo é ele. Nem somos dono do universo. Então, mas ele dividiu um pedacinho para cada um, né? O terreno aqui embaixo deu para todo mundo. Eu não sei por que um que tem demais não dá nada para o outro. O cara não tem um lote de 200 metros para morar. É muito triste, Chico. Eu queria que todo mundo, pelo menos a moradia. Não quero muito, não precisa muito não. Pra que muito? Eu já queria um pedacinho de terra pra poder plantar também. Sim, eu acho que é importante. É importante. Isso aí, é que nem eu hoje. Hoje eu tenho esses pedacinhos aqui. Eu tava trabalhando sexta-feira à tarde. Falei assim, mas que eu tenho que dar risada de mim mesmo. Que hoje eu trabalho por alegria. Eu não dependo disso aqui pra me comer, pra beber. Mas eu posso produzir alguma coisinha. Ali, minha cebolinha, os pés de ló, couve, pé de milho. Vamos andar para mostrar um pouquinho disso aí? Vamos. Se você tem problema de andar no sol, não quer botar não, o chapéu, nada. Mas vou pegar o boné. Você pode... É, pega lá um bonézinho para proteger a cabeça, né? Nossa, adoro. É que eu acertei isso aqui. Esse anel aqui, Chico, era poço. Eu cortei o anel do poço. Ah, é um cortou? Pequeno jardim. Cortou. Com a maquita? Com a maquita. Uhum. Aí fizemos esse jardinzinho aqui, porque sobrou ele, né? E quem que cuida dessa horta? Eu, graças a Deus. É o senhor que cuida? Eu cuido, graças a Deus. A dona Mariana não gosta muito de horta. Não, ela cuida, porque o trabalho de casa, ela é muita coisa. Ela já ajuda a mãe, né? Ela ajuda tudo, a mãe também, né? Então, isso aqui é eu que faço. Aí a flor, ela ajuda eu à tarde, lá, o jardinzinho nosso no fundo. Aqui teve chuva de pedra, né? A chuva de pedra acabou com a cor. Mas ela já saiu de novo a folha agora. Quer ver? Eu vou achar uma folha aí, se que ainda tem. É, mas o milho, pelo milho, eu tô vendo aqui que tá machucado, é. Essa folha aí foi a chuva de pedra. Chuva de pedra,
Aí, o pé de milho. Uhum. E tá. O senhor tem uma vista boa aqui, né? Olha que belezinha. Maravilhosa. Aqui. Olha que privilégio aqui, gente. Ah, eu tive privilégio. Ali o Mônico, a mãe, a gente moe aquele todo dia pros pintinhos. Aonde? Já... Aqui, ó. O senhor não quer moer um pouquinho pra mostrar pra nós? Quer que eu pegue? Quer que eu pegue? Quero. Aqui, tem que mostrar. Boy. Vou pegar. Mostrar a coisa acontecendo de verdade. Isso é real, né? É. Ah, só dá pros passarinhos também. Todo dia eu jogo aqui, olha lá. Tá o restinho aqui, ó. Passarinhado, então vem tudo aqui. Aqui tá meio molhado aqui, mas não tem problema. Não, se a outra vizinha não tem. Isso aqui é... Todo dia não faz isso aqui. Que gostoso. Olha lá. Aí essa cambuinha aqui eu vou jogar pros passarinhos, né? Já que eles ficam aqui. Só que eles têm um pouquinho de medo da gente. Não, eu sei, tem que ficar longe, é. Vou ficar daqui, já que eles descem. É. Só não sei que aguenta muito tempo só, mas... Ô, seu João, eu queria que o senhor ficasse ali pra fazer uma paisagem assim do senhor ali, mostrando esse lugar. Ah, tá. E mostrando até a casa do Miguel, né? Isso. É onde que era o pai do Miguel, né? Aqui eu vou mais pra lá. Não, tá bom aí. Tá bom, né? Ô, seu João, o senhor mora num lugar muito privilegiado, porque quem tem essa vista aqui atrás de casa, né? É pra poucos, né? Olha, graças a Deus, ganhei um lago desse de graça, né? Pois é. Então, isso aí de certo é mais fresquinho, né? Ah, isso aqui à noite vem aquela... Tá geladinho. Frescor, gelinho. Nossa, gostoso. Muito bom. Mas aqui é muito bom. Chico, aqui pra mim é um pedaço do céu. Uhum. É, eu falo pra todo mundo aqui. O lugar aqui é maravilhoso. Mas é mesmo, né? Ô, bairro abençoado. Queria que todo lugar fosse assim. Eu desejaria para todo mundo. Que viver aqui é um privilégio. Eu posso garantir isso aí. Que bonito que o senhor está falando. Eu posso garantir. Eu só sinto saudade de não poder ter meus pais. Que não teve essa chance de viver isso que eu estou vivendo hoje. Que meu pai, mas lá onde é que ele está, ele está sorrindo. Opa. É? Onde ele estiver, ele é minha mãe. Minha mãe, graças a Deus, deu para aproveitar isso um pouco do privilégio. Mas de certo ele está feliz porque o senhor está vivendo aquilo que eles puderam, com o trabalho e o suor deles. Com o trabalho e o suor deles. E o senhor está vivendo. No ano hoje. De 74, meu pai, eu esqueci de falar aquela hora. Ele falou para mim assim, meu filho, nunca vai faltar dinheiro na sua vida. Mesmo, não tanto, mas para você sobreviver não vai faltar. Ué, se não faltar para mim sobreviver, é o que eu quero. Não estou pedindo mais nada mesmo. É, graças a Deus. Por que você considera que ele falou isso pro senhor? Como foi uma profecia? Ele deu uma benção. Ah, uma benção. Uma benção. E eu passo isso pro meu filho. Eu passo, eu ligo. Quando eu quero com meu filho, eu falo assim: a única coisa que eu desejo para vocês, eu quero abençoar vocês e que vocês consigam ter uma vida digna, de respeito, digna, que eu digo assim, né, uma vida boa. E que. Respeita os direitos do outro, como eu gosto que o meu direito seja respeitado. Isso é que meu pai ensinou.